Fala aí, seus mal acabados, bom com vocês. Tô aqui na minha Storm 200 da Shinerai e vamos bater um papo aí sobre a reduflação. Você tá pagando mais e levando menos. Você lembra quando você comprava uma caixa de chocolate para participar daquele amigo secreto? Valia uma caixa de chocolate, né? Que equivalia, lá na época, 400 gramas. Ou então, duas barras de chocolate. Duas barras de chocolate ou uma caixa de chocolate. Era o clássico do final de ano, amigo secreto da empresa. Eu lembro disso. Quem não lembra? Pois é, isso aí tem muitos anos. Coloca aí 15 anos. De 15 anos pra cá, nós percebemos aí em vários produtos a reduflação. E hoje, quando você vai no supermercado, você percebe que a caixa de chocolate não tem mais 400 gramas. Hoje você compra uma caixa de chocolate com menos de 200 gramas. Menos de 200 gramas. O tablete de chocolate, que antes tinha 200 gramas, hoje tem praticamente 100 gramas. E outros produtos que vocês observam aí do dia a dia, que antes tinha uma quantidade ou até mesmo uma qualidade, e não existe mais isso. E o preço é o mesmo ou mais caro até. Essa é uma tática de marketing ou de mercado que algumas empresas utilizam para poder manter o preço sem perder a lucratividade, sem diminuir, sem aumentar na realidade o custo de produção, sem repassar isso de certa forma para o consumidor, mas acaba repassando aí, diminuindo a quantidade ou a qualidade. Você já percebeu que aquela pizza que você comprava antes numa pizzaria não tem mais aquele sabor, aquele queijo de qualidade? Aquela pizza quatro queijos, na realidade tem aquele queijo gorduroso, estranho, aquele cream cheese meio estranho, que de cream cheese não tem nada, aquele catupiry que é um catupiry bem vagabundo, ou aquele queijo gorgonzola de mentirinha, que na realidade eles dão uma, botam um pouquinho só de gorgonzola. Pois é, hoje no Brasil a gente vive a reduflação. A indústria, ela se adequou dessa forma para poder não aumentar os preços, não diminuir sua lucratividade e aumentar seu custo de produção. Quando a gente fala em produtos alimentícios e outros produtos, até mesmo roupa, a gente vê uma redução na qualidade de roupa. E nas motocicletas, e até mesmo nos veículos, até mesmo numa BMW dessa, nós percebemos a reduflação sendo aplicada nos últimos anos. Em veículos, até mesmo veículos de alto valor agregado, nós percebemos aí uma diminuição na qualidade construtiva, uma diminuição na durabilidade das peças. E aí eu posso citar pelo menos aí algumas motocicletas do mercado que a gente percebe a redução na qualidade das peças, na durabilidade das peças. Eu vou citar, por exemplo, a Lander, né? Lander 250 da Yamaha, que desde 2020 vem perdendo qualidade, principalmente, e eu vou dizer um item, que é o retentor ou os retentores da bengala da suspensão dianteira. Esses retentores, eles não têm a mesma durabilidade de antes. Muitos proprietários reclamam que os retentores, eles vazam em pouco tempo. A Lander não tem aquela durabilidade que nós vimos há pouco mais de 5 anos. E hoje a Lander não tem sequer uma durabilidade em algumas peças, né? Que era um grande, era o forte da Lander, né? A durabilidade, a sua durabilidade perante a sua concorrente. Ela sempre foi uma moto mais fraca, sempre foi uma moto com acabamento inferior à XRE, no caso XRE 300 da Honda, mas ela tinha a grande vantagem da durabilidade. Hoje não tem mais, os plásticos são vagabundos, riscam fácil, ressecam fácil, a pintura é ruim, a oxidação que sempre existiu piorou nas motos Yamaha, e tudo isso para diminuir o custo de produção e aumentar o preço. Então as motos não diminuíram o preço de acordo com a qualidade dos seus produtos. Isso é reduflação, meus amigos. Essa reduflação nos afeta em praticamente tudo. E chegou, alcançou agora nas motocicletas, né? De alguns anos para cá nós percebemos isso nas motocicletas. É isso que eu quero bater um papo no vídeo de hoje. Eu quero
lembrá-los que as motos e as montadoras hoje, elas entregam muito menos qualidade, como eu citei lá da Lander, mas a percepção hoje é muito mais nítida, principalmente nas binárias, nas marcas Yamaha e Honda, né, as duas principais marcas do Brasil. Nós percebemos que as motos cada vez mais vêm entregando menos e o preço não é condizente com o que essas montadoras entregam para nós. A exemplo do que nós vimos recentemente com a Sahara 300, a CB300F, nós estávamos aguardando aí lançamentos com motos aí com motor acima dos 30 cavalos ou próximo aos 30 cavalos, e aí comparado ao mercado exterior, pelo menos que essas motos elas tivessem todos os itens que são vendidos nos outros mercados. Mas nós recebemos motos praticamente aí capadas, comparado até mesmo com nossos vizinhos aqui, que tem motos mais completas. A exemplo da CB300F, que em alguns vizinhos aqui, ela vem com suspensão invertida, conectividade, alguns itens que também são vendidos na Índia e que aqui não vieram, para que a própria Honda ela mantenha a sua lucratividade e diminua o custo de produção. Isso é reduflação, não duvidem. A própria Sahara, ela vem com menos itens, ela vem com menos potência do que a gente esperava. Esse motor 300 seria um motor muito aquém do que nós aguardávamos. E agora, recentemente, nesse mês de outubro, no dia 9, a Yamaha anunciou os seus lançamentos para 2025, que de lançamento não tivemos, na realidade tivemos anéis, né, uma scooter elétrica, e 6 ou 7 motos repaginadas, feito aí o facelift e requentadas, café requentado, né? Nós tivemos o facelift dessas motos e nada de novo, muito pelo contrário, a reduflação aí comendo solto, a reduflação aí cantando forte. Por exemplo, os motores 250 que perderam sua capacidade flex, agora somente a gasolina. Essa aí é a reduflação, a percepção do brasileiro quanto à reduflação. A Yamaha diminuiu o preço? Não diminuiu, ela aumentou o preço das motos, mas reduziu aí seus custos. E eu posso dizer aqui tranquilamente, provavelmente, muito provavelmente, a Yamaha ela está utilizando a mesma base de motor 250 que é vendido na Índia, que é um motor somente a gasolina, não é um motor flex, exatamente para diminuir o seu custo de produção. Essa é a reduflação que vocês vão perceber. Sendo que as outras montadoras, a exemplo da própria Shinerai, com essa Storm 200 com uma moto de 20 cavalos, ABS nos dois canais, suspensão invertida, sendo vendida aí entre 20 e 22 mil reais. Claro que existem alguns locais que vendem essa moto mais caro ainda, mas o preço público sugerido pela Shinerai, se não me engano, é de 19 mil ou 18.990, mas 19 mil reais. Então essa moto ela é vendida aí nas lojas de fábrica da Shinerai por 19 mil e em alguns concessionários até 22 mil reais, competindo aí de frente com a Bajaj, Dominar 250 na faixa dos 22.500, Dominar 400, que é uma moto de 40 cavalos por 25.500, e lembrando, a Dominar 250 tem 27 cavalos, e todas elas aí, as motos da Bajaj, num valor até 25 mil reais, não passa disso, e todas elas com ABS em dois canais, com potência, bom acabamento, assim como essa Storm 200, você paga, você está levando realmente o que você está pagando, é um preço justo, não somente a Shinerai entregando com uma Urban 150, uma moto com controle de tração, painel TFT, suspensão a gás e batendo de frente aí com a moto da ADV, que agora é 160 da Honda, que custa praticamente aí 10 mil reais a mais em alguns lugares. Então a Shinerai ela traz produtos superiores com preço muito inferior. E aí, citando algumas outras marcas, como eu falei, Bajaj aí, que faz a diferença no mercado, entregando motos muito melhores, muito mais completas, sem reduflação, muito pelo contrário, trabalhando um preço incrível no Brasil inteiro. E a própria Bajaj fazendo uma coisa inédita no Brasil, que é unificar as suas concessionárias, preço único para motos populares, coisa que a gente só vê em marca premium, marca de moto com valor agregado maior.
Outras marcas como Royal Enfield, com as suas motos clássicas modernas, entregando motos completas, motos aí com preço interessante também. E a própria Zonts, trazendo motos aí com tecnologia, uma qualidade de acabamento e um visual diferenciado muito melhor do que as suas concorrentes, e praticamente aí num preço de uma binária. Então você está levando motos da Zonts, por exemplo, aí de 41 cavalos, painel TFT, acabamento excelente, motos muito boas, econômicas, num preço de Saara, praticamente Saara 300. Scooter, que é a Zonts 350e, um pouco mais cara do que uma X-Max 250, que é excelente também, mas não entrega a mesma potência e os mesmos itens que uma Zonts 350e. Então a gente observa que existem montadoras que estão cada vez mais alcançando seu espaço no Brasil, oferecendo produtos num preço menor ou até mesmo equivalente às binárias, mas entregando muito mais. E cada vez mais o brasileiro vai percebendo, a exemplo dessa Storm mesmo. Essa Storm está sendo um sucesso de vendas, porque os brasileiros, eles estão cansados de pagar um valor absurdo em motos que não entregam. Recentemente a Honda, depois de praticamente 6 anos de atraso comparado à sua rival Yamaha, entregou nas suas motos mais vendidas, Brosta 160 e CG 160 motor de plástico, entregou ABS, sendo que a Yamaha entregou ABS na sua Crosser 150 há praticamente 6 anos atrás, né, para ser mais justo. A Honda demorou todo esse tempo porque ela sabe que ela domina o mercado. Ela não precisou, ela não se preocupou, ela tem a certeza de que ela não precisa entregar mais, e ela continua cobrando mais. Só que cada vez mais os sinais estão sendo aí demonstrados, está bem na cara. A Honda já percebeu isso. A Honda das binárias foi a primeira que percebeu e já fez alguns lançamentos, a exemplo do ABS nas suas motos mais vendidas, CG motor de plástico e brosta, e na ADV 160, que antes tinha o motor 150, e agora ela entrega aí mais itens nessa moto para competir sim com a Urban 150. Cada vez mais as binárias vão prestando atenção que a reduflação não está colando para a população que tem acesso a essas motos, a exemplo dessa Storm, a exemplo da Urban 150 da Shinerai, da Zonts, da Bajaj, e dessas todas, inclusive a Royal Enfield, mas dessas todas, a que tem poder de fogo para poder brigar de frente sem ter a reduflação, mas entregando um produto muito bom por um preço justo, é a Bajaj. Então esse vídeo aqui é para mostrar para vocês e para conscientizá-los que cada vez mais você tem que despertar. Você tem que entender que não é aceitável você ter essa reduflação nas motocicletas ou em qualquer tipo de veículo. Você tem que pagar e levar o que você está pagando. Você tem que ter essa percepção. Não adianta você pagar caro e não receber pelo produto. Então fique esperto, presta atenção, para você não cair nessa farsa das motos caras e que entregam pouco, tá bom? Deixa aí seu comentário, tá? Deixa aí, dê exemplo aí de reduflação. Quais motos vocês perceberam que tem reduflação? Deixa aí que eu quero saber os comentários de vocês e eu quero ver cada vez mais vocês despertos. Compartilhe esse vídeo com as pessoas para que vocês cada vez mais tenham consciência do que vocês estão pagando e receber o que é justo, tá bom? Faça valer o seu direito, presta atenção, compartilha esse vídeo aí, deixa o joinha se você gostou do conteúdo. Agora completa aí esse joinha e essa inscrição, vendo os nomes aí dos membros do canal, tá bom? Um beijo pra vocês, muito obrigado pela audiência, valeu! Notícias vêm e vão, coração na mão. Peço um pouco mais, mas antes de desligar, deixa eu te falar. Pra que tanta ansiedade, se nem sabe se dá pra comprar? O mundo gira tão depressa, respira fundo e lembre-se da regra de 3 passos pra não se lascar.